recurso primário sobrecarregado. Thank you.
A rainha Mara se foi. Não sabemos quando ela retornará, nem os perigos que ela enfrenta. Ficaremos de vigília até termos notícias. Quanto tempo faz desde a última vez que entrei nestes recintos? Um trono isolado perante um infinito cósmico. Um símbolo de como eu costumava ser. Distante, indiferente, indecifrável. Mas assim como meu irmão mudou, eu também mudei. Parei de semear solidão e colher remorso. Em vez disso, eu decidi confiar. Não preciso mais desta câmara, mas agora que o engenho oracular foi restaurado, podemos chegar ao centro da confluência e ao último ovo. Retorne agora. Quando chegar o momento, vamos finalizar o acordo e esperar que Riven cumpra sua palavra. Por que seu primeiro impulso é sempre mergulhar de cabeça no perigo? Porque você está sempre lá para me dar cobertura.
Você já saiu da minha vista antes. Posso acabar te perdendo. Não temos como saber a probabilidade de sucesso. Mas... Ah, para com isso. É exatamente algo que você faria. Sim. Rainha Mara. Você não vai mandar ele, Osiris? Claro que não. Mas... se ele chegasse ao outro lado... A sua conexão, assim como a do viajante e o véu, foi forjada numa colisão entre a luz e a treva. É uma coisa... tangível. Não sabemos se continuaria assim. A pessoa que for muito provavelmente irá sozinha. Nosso problema sempre foi foco. Ao alinhar a sua conexão e a do corvo com o véu, emaranhada em ambos os lados do viajante, eu acho que consigo forjar uma ponte entre vocês. Uma que poderíamos atravessar com segurança. Eu seria como um farol no meio da treva para Osiris. Aí chamaríamos a cavalaria. Você me acharia no meio da tormenta, irmã. Diga a eles aonde ir. Você entende o que está pedindo? O guardião ficaria sempre por perto dele. Não posso impedir que siga seu objetivo. Não posso controlar isso. Sendo assim, confiarei em você. Em todos vocês. Vocês voltarão para mim. Vamos ao trabalho. Como você acha que poderíamos compensar o emaranhamento? Você vai ficar perto dele o tempo todo. Não vai? Cuide dele. Apreciei suas naturezas, a habilidade de Mara em elaborar desejos, sua astúcia autocontrolada, a ambição de Uldren, sua luta sem fim por um prêmio maior para oferecer aos pés de sua irmã. Agora eles ultrapassaram os limites de suas naturezas originais, pelo bem maior. Altruísmo. É demais para meu sangue. Muito arriscado. Tanta vulnerabilidade. E a troco de quê? Ainda assim, altruístas podem ser mais perigosos para os inimigos do que os ambiciosos. Se a autopreservação não é uma preocupação, o que é capaz de deter você? Como se combate o imprevisível? Perigoso. Mas esse perigo pode ser atraente. Você não acha? Thank you.